Salve, salve galera! Eu sou o Léo e hoje eu tô aqui pra contar pra vocês 10 curiosidades sobre a Sarah Jane Ness. Se vocês já acompanham o BookTube há algum tempo, vocês sabem que a Bruna Miranda faz esse tipo de vídeo no canal dela, de 10 curiosidades sobre os autores favoritos de vocês. Só que, olhando os vídeos dela, assim, porque eu assisto, eu não consegui encontrar 10 curiosidades sobre a minha autora favorita. Então eu pensei, vou fazer 10 curiosidades sobre a Sarah Jane Ness, porque ela é uma das minhas autoras favoritas, e eu falo muito sobre ela aqui no canal, então nada mais justo do que eu fazer esse tipo de vídeo pra ela. Eu, inclusive, vou deixar aqui no card o link do canal da Bruna pra vocês irem lá e assistirem os vídeos dela, que são ótimos e tem curiosidades sobre vários autores famosos como Gillian Flynn, Bekele Bertali, enfim, muitos outros. Vão lá, assistam porque vale super a pena. Vamos lá então, a primeira curiosidade é a seguinte: o nome completo da Sarah é Sarah Janet Mass. Esse J que a gente vê abreviado aí é Janet, e esse Janet, na verdade, é uma homenagem que o pai dela fez pra tia dele. A Sarah é casada, ela tem 31 anos de idade e mora na Pensilvânia. Em várias entrevistas que a Sarah dá por aí, todo mundo pergunta como se pronuncia o sobrenome dela, e ela sempre diz que se pronuncia é Mass, assim como Massachusetts. Não é Mass, tá bom? É Sarah J. Mass. Número 2. Ela estudou escrita criativa e também estudos religiosos na faculdade Hamilton, em Clinton, Nova York, e se formou em 2008. Número 3. Antes de ser escritora, a Sarah queria ser bióloga marinha. Confesso que antes de eu me formar em jornalismo, eu também queria fazer biologia. Parece que temos algumas coisas parecidas aí. Número 4. Na geladeira da casa da Sarah, ela tem um espaço dedicado totalmente a queijos, ou seja, uma prateleira dedicada somente a todos os tipos de queijo. Ela ama muito queijo. Curiosidade de número 5, e para essa eu vou até pegar um notebook aqui porque é bem grande, mas é o seguinte: no teste Myers-Briggs, um indicador tipológico que é utilizado aí para identificar características e preferências pessoais, a Sarah é uma ENFJ, ou seja, a personalidade dela é a de um advogado, a qual é muito rara e representa menos de 1% da população mundial. Eles têm um sentido inato de idealismo e moralidade, mas o que a distingue da personalidade idealista é a sua determinação e também firmeza. Os advogados não são sonhadores ociosos, mas pessoas capazes de tomar medidas concretas para realizar seus objetivos e também fazer um impacto positivo e duradouro no mundo. Número 6. Quando a Sarah era mais novinha, ela escrevia fanfics de Sailor Moon, que era uma das maiores obsessões dela quando ela ia na escola. Número 7. Trono de Vidro, a primeira série da Sarah Jane Ness, teve o seu primeiro livro escrito aos 16 anos de idade e levava o título de Queen of Glass, ou seja, a Rainha do Gelo. E o primeiro rascunho de Queen of Glass foi postado inteiramente no fictionpress.com, que é uma espécie de site onde autores publicam histórias e os leitores vão lá pra dizer se tá legal, o que estão achando, enfim. Curiosidade de número 8. Quando a Sarah publicou esse primeiro rascunho de Queen of Glass no Fiction Press, esse livro fez muito sucesso, ficou assim vários dias entre os mais populares do site, só que ela decidiu retirar ele da plataforma quando ela pensou assim: acho que tá na hora de eu publicar esse livro, porque se os meus leitores do Fiction Press gostaram, talvez o mundo também possa gostar. Em 2008, ela começou a enviar esse rascunho para alguns agentes, mas foi só em 2009 que ela conseguiu o agente dela. E foi em março de 2010 que a Sarah conseguiu um contrato com a Bloomsbury e reescreveu o Trono de Vidro, pra aí sim lançar ele. 9. A série Trono de Vidro já foi publicada em mais de 15 países, em mais de 23 línguas diferentes, e é baseada na Cinderela com a seguinte premissa: e se a Cinderela não fosse uma empregada, mas sim uma assassina? E se ela não tivesse ido ao baile para conhecer o príncipe, mas sim para matar ele? Ainda sobre o Trono de Vidro, em setembro de 2015 foi anunciado que a Mark Gordon Company havia adquirido então os direitos televisivos de Trono de Vidro, e em 2016 que Akira Snyder estava escrevendo o roteiro da série e que levará o nome de Queen of Shadows, ou seja, o nome do quarto livro da série, que é Rainha das Sombras. O seriado vai ser transmitido pelo serviço de streaming Hulu, mas ainda não tem data de lançamento. Curiosidade de número 10 e última: a segunda série da Sarah Jane Ness, que é Corte de Espinhos e Rosas, é uma reimaginação da história de A Bela e a Fera. O primeiro livro foi escrito lá em 2009, mas ela publicou apenas em 2015. Bom, gente, por hoje é isso. Muito obrigado por terem assistido até aqui. Não se esqueçam de deixar o joinha ali embaixo, de ativar as notificações e também de se inscrever no canal se vocês ainda não são inscritos. Tchau!